beleza? Eu sou o Wellington aí do canal Pássaros do Cia, pra quem não conhece. E pra quem queria ver o Biscoito, tinha saudade do nosso amigo Biscoito aí, o meu bacê. Trouxe ele aqui pra mostrar pra vocês um pouquinho, tá bom? E eu vou dar uma maçã aí pra ele comer, pra entreter ele aí durante o vídeo. Ah, ele quer descer daqui pra comer, não quer comer aqui não, pensando que eu vou roubar a maçã dele. Come aí, Biscoito. Isso, come a maçã. Isso aí é o Biscoito, meu bacê. Olha como que ele gosta de uma maçã. Gostosa a maçã, Biscoito? Tá? Olha só, comeu tudo. Beleza, galera? Então, matem aí a saudade do Biscoito. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa aquele joinha. Se inscreva no canal se vocês são novos aí. Primeira vez que tá aqui no canal, beleza? Grande abraço a todos aí, fiquem todos com Deus. Falou!